as contribuições da Mãe África nas danças gaúcha e de outras regiões do Brasil são marcantes. No Nação de hoje, te mostramos os fortes traços deste berço africano no nosso gingado brasileiro. Falando sobre a relação, essa relação que a gente sabe que é muito forte do africano com a dança. É, bom, como a dança lá na Nigéria, para nós, é, a dança é uma linguagem, né? É o outro jeito de falar, de comunicar, de se expressar, né? Lá na minha terra, Yorubá, né? A gente conta várias histórias dos nossos ancestrais, né, dos nossos orixás, né, através da dança também, né? A gente, no festival de Egungun, no festival dos orixás, assim, a gente tem grupo que toca, né, a gente toca músicas tradicional, usando instrumento tradicional, e tem um dançarino ali que mostra os movimentos, o que os tambores estão falando, né? Então, a dança é um jeito de comunicar e falar o que os tambores estão dizendo. Qualquer coisa, tipo aniversário, casamento, tem dança, vários tipos, né? Para casamento, para aniversário, para enterro da pessoa, né? A gente comemora isso também. E aí vai, né? E vários tipos. Vários tipos. Aqui no Brasil, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, a gente liga muito essa questão da dança com o batuque, né? Com a religião. Sim. Também é uma maneira de rezar, né? Quando a gente dança. É isso mesmo? Sim. Lá, as danças tradicionais nossas, é, tipo dança para os orixás e tudo mais, eu percebo que tem algumas coisas, aqui no Brasil, tem algumas coisas parecidas, né? Na casa do candomblé, batuque, né? No tempo do orixá, que eles estão fazendo oferenda, alguma dança ou assim. Eu já assisti a algumas pessoas, já vi algumas casas lá em Belo Horizonte, onde eu morei, e eu vi alguns movimentos nossos ali dentro também que eles fazem, né, como o famoso Ijexá, que alguns chamam de Afoxé. Eu vejo o jeito que eles fazem, é parecido. Qual é a importância histórica da dança africana? A dança africana, especificamente para o Brasil, ela traz um brilho bastante diferente para as nossas práticas brasileiras. Enfim, ela vai... importamos daí um trabalho bastante forte de joelhos, de quadris, toda uma sinuosidade no movimento que vem dessas práticas ancestrais de matriz africana. A questão dos tambores também, que vem junto com a dança. E tu percebe nas danças tipicamente brasileiras, assim, né? Como a gente conhece, frevo e tal. Tu também percebe ali uma contribuição africana forte? Bem isso. Tem, aliás, os toques nossos, né? Os ritmos nossos. Eu consigo perceber dentro dos toques do forró, frevo, aí vai samba, né? Eu consigo ver o tipo de toque que ele está fazendo. Ah, esse aqui é mais no lado do Woro. Ah, esse é lado do Alujá. Ah, esse é Aria,
Aqbalá. Eu dá para perceber, pra saber de onde é que vem, né, que vem esses toques. Qual é a importância da africanidade na dança? Os tambores e as levadas dos tambores, que na sua essência, os tambores que a gente tem aqui no Brasil, muitos são de matriz africana, então com a sua configuração brasileira, mas com a sua matriz, a sua ancestralidade africana nesse tambor. Então isso que a gente, esse é o legado dessa dança. Eu posso estar dançando algo para rezar, para agradecer, para pedir, para me conectar com a natureza, com o meu corpo, e num determinado momento eu esqueço que isso é dança, ou esqueço que tem uma música, e isso passa a ser uma reza, por exemplo. Essas danças que tu apresentou aqui hoje, que a gente viu aqui hoje, o que significa? Sim. A primeira que tu dançou, o que que é? Sim, né? Aquela é uma dança de Iemanjá, que fala sobre o Oriki de Iemanjá, né? Ele fala os orixás, os Iemanjá, e também homenagear os meus ancestrais que já foram, né? Como minha mãe, né? Eu chamei o nome dela ali dentro também, e chamei outros nomes dos meus avós que já foram, da minha família também que já foram, e tipo, agradecendo eles e dizendo que eles não morram nunca, né? Que eles vão estar sempre fortes e firmes. É, o corpo deles vão estar sempre forte e firme, né, entre nós, né. Então também canta outra parte que é manja, que é oriki da Iemanjá também, e é outro jeito de chamar Iemanjá, manja, né, que é mãe do peixe, né. E a segunda, estou falando sobre o grupo verde, né, que o pai disse que ele está, sim está, a mãe disse que ele está, sim está, grupo verde está. Nossos toques e canto está na Nigéria, está na África, está no Brasil, está no mundo inteiro. Então vamos festejar, vamos divulgar isso para todo mundo. Bloco, o ritmo, os movimentos e a cultura transmitidos através do corpo.